Que eu fui ver just to call you friend, my lord. I know what you said. Life without your love, me clueless. I'm just gonna believe what the truth is. You're my rock, I'll never be ruthless. Pessoal tá aqui ainda, eu pedi eles pra esperar, deixa eu ver. Ainda tem uns 1.800 aí, ó. Ei, turma! Tem que ajudar o pastor a dar uma configurada pro YouTube aqui, ó. Deus abençoe aí, uma semana abençoada aí, casal. Amém, Deus abençoe a semana de todo mundo, viu, galera? A galera acompanhou hoje a live também, foi demais. Valeu, pessoal! Deus abençoe, ela. Sometimes I feel like I done lost it, and I don't even really know the cost yet. But every time fear is on my mind, you remind my soul that I'm free. I know I can't go on my own, you came so I wouldn't have to go it alone. You took the long road so you could show me home, found love better than I've ever known. So now I know that I can say you are exalted above everything on the earth that I've seen. Cause I know that my dreams... Práticas aqui pra você vencer em constância na vida de oração. Primeiro, planeja sua vida de oração com pelo menos 24 horas de antecedência. Cria um hábito de orar diariamente. Tenha sempre um lugar de oração. Agora olha para a câmera, igual você fazia antes. Feche a porta e não atenda a ninguém nesse momento. Evite orar somente antes de dormir. Tá vendo? Vamos ver agora. Vamos ver. Como ficou. Eu já estou tão acostumado que estou fazendo aqui e olha lá. Então, mas você tá lendo e olhando para cima, lendo e olhando para cima. Então, com o tempo você não vai mais olhar para cima, você vai ficar só olhando pro ali. Entendi. Porque olha aqui, ó. Então aqui, ó, mas é quando eu olho para cima, aí fica... Isso tem um contexto de instrução e instruído. Se eu tô falando de cima para baixo, se você me olha de cima para baixo, eu estou te ensinando. Sim. Se inverte as coisas, entendeu? Eu estou sendo ensinado. Então, tipo assim, se eu tô falando de baixo para cima, dá até menos autoridade no subconsciente da pessoa. You were always in it for the long ride. Even when it felt like it's a long drive. Even when it felt like it's a long time. Lord, I know that you were always on time. That's just what you do, that's just how you be. That's just how you leave, that's just how I'm free. That's just how I see you got everything. That's just what I need every single day. You Even when I'm down in the darkness, you call my name out loud. Cause I think I had to do it on my own, but I'm never alone now. Some money or something to fill my bank account. But now I know that all I really wanted was to be yours. Cause you're the one who turned my life around. You're the one who turned my life around. You're the one who turned my life around. Even when I'm tired. Já reformou uma vez, agora fazer a segunda. Igual a KPG lá, era o trem. Era um galpãozinho que a gente arrumou. Agora. Essa última foi a terceira. Eu mudei pra cá. Isso. Tava começando, fez sol. Aham, tá. A gente tava no vidro do sol e aí a gente fez só o grosso. Depois fez uma outra. E agora fez essa por último. Oi. Olá, prazer. Afonso, tudo bem? Afonso, quando a gente vai se andar aqui, eu tava falando com o Breno, na minha cabeça era só arrancar essa escada de madeira aqui, que sempre foi um B.O. pra nós, e colocar uma escada de concreto, né? De alvenaria.
Só que ele tá falando que ela é estreita. O que eu tô explicando? Tem que pôr carpete aqui e voltar as baias pra aqui e botar a galera pra baia aqui. Vai ser o mesmo esquema. Vai ser o mesmo esquema. É, mas é o mesmo esquema. Só que não, não é reforma, não. Só o lado. Só essa. É só a escada aqui, que sempre foi um BO pra gente, porque ela é de madeira. Na hora que a galera descia vazada aqui, nossa Deus, vai dar um barulhão lá embaixo lá. Olha, tem que ser analisado melhor a estrutura. Mas se for o caso, ela sendo de madeira, é fácil de tirar. Uhum. E é fácil também de colocar na norma. Isso é. Sim, mas não teria que mexer na estrutura, não? Sim, aí, por exemplo, vamos imaginar que aqui, ó, ela esteja uma viga aqui segurando parte dessa laje. A gente vai mexer um pouco para cá. Para poder arredar a viga, né? É o que eu falei, a mesma coisa que a gente fez. Só testar aqui. Ó, oh, mano, funciona mesmo. Tô trabalhando pro Cássio, né, cara? Você tá na novela, menino. Novelinha do Cássio. Essa é bom, volta mais cliente, moça. Ah, não paga antes não, tá? Se pagar antes, não entrega não, tá? Se alguém for contratar o Lino, o segredo é... Você dá ele 100 reais... Você dá ele 100 reais, o serviço for 1.000, e você fala assim, ô Lino, ó, tá os outros 900 aqui, ainda te dou mais 1.000 pra você entregar acaba, no prazo. Mas acaba mesmo o dia, só. O dia que eu falei com ele assim aqui, ó, você coloca dois cabos de rede aqui nessa mesa aqui, até o final do dia te dou 1.000, ô filho. 2 minutos eu tava lá. Mas pode começar a contar meu dinheiro. Dá que deu 11 horas e ele tava na minha conta já. Eletricista, vem pra poder terminar isso de hoje pra amanhã. Só a parte de dentro, tá certo? É o que foi combinado com ele. As três portas de trás já estão fazendo. E a outra nós vamos pedir essa semana agora de Ipatinga, chegando é só colocar no lugar. Chegou ela aqui, né? É a mesma coisa daqui. Choveu bem, não parou água no calçamento, tá vendo? I know that you work every drive, feel good if I stay and be patient. Ooh, yeah, move up, yeah, you kicked out my feet, prove it up, yeah. Darkness and shadows gonna fall in the battle, I think your kingdom is come, yeah. I cannot run, yeah, surrender, you fill up my cup, yeah. The reason to strive, yeah, you look me in the eye, I've been your son, yeah. I thought that I was going out my mind. I was lost, but then you came and saved my life. I had nothing, then you came and made it right. Jefinho virou proprietário da empresa agora? É, tá vendo? Jefinho, seu carro tá com busca e apreensão? Aqui na vaga da presidência, não tô entendendo, não. Vou sair agora. Vou deixar lá, tá zoando. Vou te contar a história. Você vai falar assim, não era o Kaiser não, tá? Conversei com o cara, negociei um negócio bom, o trem tava top. Terminei a negociação, falei assim, ó, me manda um e-mail com tudo que você entendeu do que a gente conversou. Aí ele mandou e-mail. Mandei, pode responder lá dando ok. Falei, daqui 3 dias eu vou ler o e-mail. Eu esperei 3 dias para a emoção baixar. Aí depois de 3 dias eu li o e-mail e respondi, não, isso aqui eu não estou de acordo, isso aqui não foi bem assim, isso aqui, isso aqui, isso aqui. Aí mandei de novo o e-mail, aí ele deu ok, aí eu esperei mais 7 dias para conversar com ele. Aí conversei, aí falei, ah, ok, agora estamos de acordo. Agora só espero mais uns 2, 3 dias para poder tomar a decisão final. Então, tipo, parece que é eu? Se eu fosse assim em 2019, nós tava todo mundo agora em Cancún ou no Caribe da vida, né? Não? Dormindo. Não, Marcelo tava até agora há pouco, né? Dormindo agora. O Bitrem já tá em Guarapari, né, mano? Já mudou pra Guriri. Já fez a mansão lá e tá de boa. Que água gelada ou quente, Marcelo? A ressaca, né, Marcelo? Tô bebendo, não, filho. Ah, pá. Sério? Ah, ele não bebe. Nem acreditar, não. Não, sério. Ele não bebe água, não, mano. Só. Ele não bebe bebida não alcoólica, não. Se não tiver, não bebe, não. Vocês estão por fora comigo. Se não tiver whisky, esses três. Se eu não tiver companhia, hoje não tô bebendo. Não, mas pra isso que tem a red hair, né? Pra isso que tem a red hair, né? Ah, a gente só toma vinho, eu não tomo vinho. É.
Eu antigamente, quando eu bebia, eu não bebia destilado, bebia só do outro, sabe? Só cerveja, esse negócio. Cerveja não toma, hein? Destilado aqui. Você tomava destilado, Breno? Não tomava, não. Lado nenhum. Aproveitar que vocês estão todos os três aqui pra me dar uns conselhos antes de a respeito do negócio que eu tô. Fill my cup, looked around the world to find a love that's something like your love, but I couldn't find anything even close. Anywhere that I go, everywhere now I know you. Aqui tá essencial, tá vendo? Saiu uma coisa aqui, você tá maquininha do cara quer nem passar o cartão, não. Tenta de novo aí, bicho. Será que eu saí lá do Tocantins, lá pro treino dar certo? Não é possível. Aí não, hein? Não, e é só a maquininha, que o meu limite tá torando na alta aqui, ó. Limite disponível nesse momento. Aquela que eu mandei a foto pra você? Que é o puxador mais top que tem nesse preço aqui. Tem que vir com o melhor puxador do planeta Terra. Ô, filho, essa maquininha sua não presta, não. Esses dias eu fui no hotel Emiliano, filho, fui fazer a pré-autorização do meu cartão, aí eles cobram 40 mil de pré-autorização. Aí passou a maquininha, não deu. Passei outro cartão, não deu. Passei vai, três cartões diferentes, de banco diferente, nenhum deu. Falei, pode trocar a maquininha. Aí ele veio com a maquininha da Sierra, na hora. Passa. E aqui não tá nem chegando mensagem, porque tinha que chegar uma mensagem aqui falando, ó. E com a maquininha da Sierra, recusado e tal, não tá nem tentando, não. Porque a última vez, o negócio de joia, né, o dia da joia. Fui comprar umas joias pra Rai, também não passou, não. A porta chegou? Mas você manda o link. Que chegou, rapaz. Esses caras de obra entregam alguma coisa no prazo? Meu contrato tá começando hoje. O meu tá começando hoje, mas eu vou entregar. Eu começar a fazer casa com o Rinaldo também, eu já vetei na Tora. Falei, não. Péssimo, hein, eu tá aqui, velho. As ideias já eram outras, era boa, né? Aí depois de sentar aqui, acho que assim foi. Vamos ver, foi válido ter vindo aqui. Tá bem, gente. Acertei a boa de Oliveira, o Seduma. Beleza, deixa eu trabalhar que eu tenho que pagar uma fatura de 400 mil reais de móveis planejados aqui. Você é bobo. É, Linho, pode pagar pra mim? Tô aceitando doação de móveis planejados. Pô, podia casar e fazer aqueles negócios de. Aquelas listas, né, tio? Te dou uma dessa casa aqui. Casa nova, né? Dou uma lista de casar. Chá fazer... de casa nova? Chá de casa nova, Claudão. Esse aqui é o seu, ó. You made me live. I'm not alone. You never trip. You're calling me home. No pleading the fifth. I know you were tone. Ain't no talk on the phone. You look in my eyes. I know that you're close. Corretor da casa. Corretor de imóvel, olha a casa aí. Será que nós vende ela rápido? Vendeu aí. Alguém tinha que comprar, né? Não é que um seguidor compra aí, ó. Quem for seguidor ganha desconto na compra da casa. That you gave me, it's all that you're making. I'm seeing your prison, my worries are fading. I know that you save me. Lord, teach me. Esse ar aqui mesmo, que foi os primeiros a comprar ele. Só esse ar aí foi 30 mil reais. Na casa nova lá, eu coloquei uns 5 desse aqui. 5 não? 4? Uns 5 suítes. E, só que lá tem muita coisa, tem... Você não foi lá? Depois leva lá, passa lá na descida lá. Tem cinema, salão de beleza, tem trem demais. Que eu comprei e reformei. Você já veio aqui nessa casa aqui antes? Antes de eu ter comprado? Ela ia até aí onde você tá aí e aqui assim, ó. E ela não tinha o segundo andar não. Então eu ampliei ela e eu demoli ela toda. Ficou só o... Na verdade mexeu muito. Ficou só mesmo a piscina lá em cima. Eu só passei de fora, mas por dentro eu não consigo. Só a piscina, mais nada. Não ficou mais nada aqui, só a piscina. E mesmo assim, a borda da piscina eu troquei, em volta também, só não troquei a piscina em si, porque a piscina tava na cor bonita, azul, escuro, já tava mais moderno. Quando eu vim cá, você tava mexendo ali na área do fundo ali, mas aí acabou. Em cima, coloquei porcelanato, que era a manta asfáltica lá, né?
Coloquei porcelanato lá em cima. E daí emenda a área de festa na outra. O Hélio falou que se ele pegasse essa casa aqui, ele queria que transformasse o escritório numa boate e que unisse a área de festa lá com a laje, porque tinha a laje ali, né? A laje com manta asfáltica refletiva. A gente bateu o contrapiso lá e colocou o negócio. Mas a outra casa aí tá ficando grande, tá? Esses dias o pessoal chegou com um leão meu lá, um leão. Eu vi. O Linaldo falou assim, ai, vou colocar o leão aqui na frente. Eu falei, 3 leões na frente, Linaldo, não. 3 toneladas e meio leão. Qualquer coisa, deixa esses outros leões aqui, ó. Não, nem pensar. Coloca esses leões aqui na porta do meu quarto, amor. Esses dois aqui da frente aqui. Cara dela. Now I ain't bound for defeat. Chase break, put 1,000 to fleet. I know I'm not weird, I'm not on my own. I don't do this alone, gotta give you control. From mountain to valley, I know you surround me. I know that you had me, you won't let me fall. Yeah, you love me. I ain't like nothing. You're the truth and no bluffing. Because of the cross and no fear gonna touch me. I'm nothing less, I'm set free as I'm trusting. O cara do leão pesado, da ferragem é ruim, né? Olha aqui, ferragem cheia de concreto, moço. É, como é que você amassa? Esse teu trabalho pra trazer, né, cara? Tem, quando você consiga complexo, tem que esperar eu chegar. Esse aqui precisa de... Aqui ele precisa de... Três... Ele precisa de dois guinchos no mínimo pra poder pegar ele. Os caras inventaram aqui de pegar com um guincho só e... Deixou cair. Mas a sorte é que ele é tão bruto. Nunca você vai me ver também. É bonito, né? Imagina lá. Olha o tamanho da pata do bicho. A thousand hallelujahs to my King. We praise you. A thousand hallelujahs to my King. We praise you. A thousand hallelujahs to my King. We praise you. A thousand hallelujahs to my King. We praise you.